Olá, eu sou Edgar Rodrigues e estou aqui na revista Padaria 2000. Eu vim aqui representando a escola Receitaria Gourmet, uma escola que fica em Pinheiros, onde eu ministro cursos de panificação. Vim trazer para vocês um pão doce ou um pão semidoce de pimenta com chocolate, uma receita com um pouco de técnica, com esponja, mas bem tradicional a receita. O que vai diversificar vai ser a pimenta, E o chocolate, que vai ser o sabor da receita. Então, eu vou dar continuidade aqui na nossa receita. Já trouxe os insumos aqui para a nossa batedeira. E eu vou começar adicionando aqui o fermento, que eu já hidratei, tá? Estou usando aqui o fermento seco. Eu costumo hidratar ele 3 vezes o peso do fermento com o peso de água. Já hidratado, para facilitar o processo. Estou aqui agora com a farinha. Vamos lá, aqui a colher. A manteiga. Os ovos. Aqui eu estou usando como exceção do sal e açúcar, a pimenta e o chocolate, tá? O restante dos ingredientes vão todos. Vou bater ela aqui em primeira velocidade. Já subi aqui. Vou bater até a massa ficar lisa e enxuta. Seguindo aqui com o nosso pão de pimenta. Ficou de fora aqui o sal e açúcar para o processo de esponja. E nós vamos colocar ele agora na batedeira. Tá? Então eu vou colocar aqui o açúcar. Todo ele, já com a massa fermentada, o sal, eu vou colocar agora a nossa pimenta. Aqui. Deixar bater até ponto de vela. Após a massa batida, já em ponto de vela aqui, ou liso enxuto, como queira usar a linguagem. Eu estiquei a massa aqui com a mão, untei com um pouco de óleo embaixo e vou adicionar aqui as gotas de chocolate, como está na receita. Vou somente unir ela na massa, vou dobrar ela aqui. Isso pode ser feito na batedeira, mas prefiro dar uma pré-sovadinha aqui. Somente agregar ela aqui grossamente na massa. E após unirmos o chocolate à massa, eu vou dividir, vou porcionar ela em pedaços de mais ou menos 60 gramas para colocá-la na forma. Tá? Então, após porcionar a massa, nós levamos para uma forma untada. Tá? Vamos aqui arrumar ele já modelado dentro das formas para fermentação. Após modelado e já na forma, nós vamos levar ele para o armário fechado por um tempo aproximado de 1 hora, de 60 minutos, ou até dobrar de volume. Está aqui finalizado o pão semidoce de pimenta com chocolate. Então, espero que vocês gostem, fiz com muito carinho. É um bom pão, bem saboroso e diversificado. E até a próxima.